Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Aqui está tudo bem, graças a Deus. E eu espero que todos vocês também estejam bem. Gente, um vlog para vocês aqui de algumas pecinhas que eu concluí. Mas antes de dar início aqui no vídeo, eu já convido você a se inscrever no canal, se você ainda não for inscrito, deixar o seu like. Um comentário falando para mim se você está chegando por aqui agora no canal e se você também gosta de fazer crochê. Comenta aqui abaixo do vídeo. E para se inscrever de graça, você não paga nada. É totalmente gratuito. Então já se inscreve, porque toda vez que eu postar um vídeo ou abrir uma live, você vai ser notificado que tem vídeo novo no canal. Gente, tô aqui com a minha tesouritas, minha tesoura. Eu finalizei essas peças, mas eu não arrematei ainda. Ó, a situação. Espia. Esse daqui, gente, é o suplá folhagem. Eu fiz a videoaula do suplá folhagem, tá aqui no canal dessa peça. É bem fácil de fazer, rapidinho você faz. E aí, o que eu pensei? Vou fazer e vou tentar aqui bolar alguma coisa. Acho que dá pra emendar um no outro e fazer tipo um centro de mesa. E foi o que eu fiz, ó. Eu só emendei aqui na última carreirinha, né, de ponto baixo que a gente faz com picô. E aí eu emendei e ficou assim, ó. Eu achei super fofinho, bem delicadinho. Aí aqui a gente pode pôr um vasinho, né, um enfeitezinho. E fica as folhas, né, porque é formato de folha. Então, o nome dele eu coloquei suplá folhagem. E esse daqui é o centro de mesa folhagem. Então, eu vou agora arrematar aqui junto com vocês. Eu fiz o amarelo, nesse tom aqui de amarelo ouro. Gente, esse barbante aqui, ele é bem macio. As cores são bem vivas. São os barbantes da Mina Sul, tá? Essa marca aqui, ó. Ele é bem macio, bem gostoso de trabalhar, ó. Ele é bem fofinho. Tem o número 6, número 8. Tem cone de 600 gramas, que é 627 metros. Tem de 1 kg e de 1,8 kg. Então, o link dos barbantes Minasul tá fixado no primeiro comentário. Para você também, caso você se interesse, queira conhecer, fazer sua compra, adquirir seu barbante Minasul, fala que é indicação Luzago. Eu deixo sempre fixado aí no primeiro comentário dos meus vídeos. Então, é só clicar aí no link que já vai direto para lá. Gente, aí, esse daqui eu trabalhei com o barbante número 6... no amarelo ouro. Utilizei a agulha de número 4, porque meu ponto ele é bem apertado, então eu já me adaptei a trabalhar com a agulha de número 4. Então pra mim tá tudo ok, ó. Fica assim meu ponto, então pra mim tá de boa. Agora, a agulha 3,5 no fio 6 fica bem mais apertado, né? Então eu já prefiro trabalhar com a agulha de número 4. E a videoaula, gente, desse suplá folhagem tá aqui já disponível no canal. Caso você queira fazer, faça. É bem facinho. Nossa, gente, é super rápido. Super rapidinho. E aí, você fazendo, me marca no Instagram. Meu Instagram é esse daí, ó, que tá passando aí pra vocês. @luzagoateliêoficial. Me segue também lá. Lá eu sempre tô postando videozinho nos stories, no feed. Então, me acompanha por lá também. Sempre quando eu dou início numa peça, que eu tô começando a fazer uma peça, eu gosto de postar lá. Aí, o início da peça, sabe? Bem o comecinho, assim, é bem bacana. Então, me acompanha por lá pra você também ficar por dentro de tudo que eu postar. Deixa eu acertar aqui, que ainda ficou um fiapinho, né? Aqui também tem uma pontinha. Olha que belezinha, gente. Ai, acho tão fofinho. Muito lindo. Ó, sempre vou achando as pontinhas. Pontinha daqui, dali. Vocês gostam de arrematar, gente, suas peças? Eu gosto. Eu gosto de arrematar.
Tem gente que não gosta, né? Ai, tem gente que fala assim, ai, principalmente quando trabalha com um monte de cor na peça, fica aquele monte de fio, de sobrinha de fio para arrematar e não sei o que. Ai, eu já gosto. Eu já amo arrematar minhas peças. E eu que faço assim em tudo, tipo, desde o início eu faço a peça. Na hora de arrematar, eu que arremato. Eu não terceirizo meu serviço, não. Eu não gosto, gente. Eu tenho isso comigo. Eu gosto de começar e finalizar. Eu não peço pra ninguém. Ai, arremata pra mim. Vai tirando os fiozinhos que tá. Porque qualquer um pode fazer isso, né? Qualquer pessoa pode fazer, até criança. Mas eu não gosto disso. Eu prefiro eu iniciar e eu finalizar minha peça. Então, aqui, ó, já arrematei essa. Essa cor linda, maravilhosa. Lindo, lindo esse azul mostarda. Azul mostarda. Olha, eu já tô confundindo tudo. Lindo, lindo esse amarelo ouro. Azul mostarda. Essa é boa, hein, gente? Pelo amor de Deus. Eu acho lindo esse tom de amarelo. Ele é bem vivo. Então, agora eu vou arrematar esse daqui. Esse azul turquesa. Todos eles são da Minasul, tá, gente? Eu tô gostando muito de trabalhar com esse barbante da Minasul. Ele, além de ser um preço super acessível, assim, não é um barbante caro. Não é. Vamos pesquisar lá no link que eu deixei aí fixado no primeiro comentário. Vão lá para vocês verem o preço. Ele não é um barbante caro. E ele é bem macio. Ele é bem torcidinho, ó. Ele é um fio bem torcido. Então, as cores são bem vivas. Tem 30 opções de cores. Gente, são 30 opções de cores dos barbantes Minasul. Tem muita cor bonita. Muita cor linda. É que são bem vivas, né? Não é aquela cor apagada, sabe? Um exemplo, aquele azul puxando pro cinza, aquele rosa acinzentado, aquele vermelho puxando, porque é, sabe aquela cor opaca, sem brilho? Ai, não sei nem explicar. Tem umas cores que é muito opaca. Mas ele é bem bonitão. A cor dele é bem top mesmo. Deixa eu ver desse lado. Ai, desse lado eu já tinha arrematado. Não, ainda tem aqui ainda. Então, gente, eu prefiro assim uma cor mais viva, sabe? Do fio. Então, graças a Deus que eu encontrei essa marca. Essa marca é nova. Ela tá começando agora, é uma marca muito boa que já, ó, veio com tudo. É só questão assim, tipo, de você comprar e experimentar. Aí você vai saber o que eu tô dizendo. Então, aí esse daqui, eu fiz a videoaula desse daqui, tá, gente? Nessa cor azul, tá aí no vídeo. Vocês dão uma vasculhadinha, tá? Foi os mais recentes, um dos vídeos mais recentes que eu fiz a videoaula foi o suplá folhagem. E agora eu fiz emendando, né? Ficou o centro de mesa folhagem. Muito linda. Aí tem no azul e tem esse amarelo aqui, maravilhoso. Esse amarelo ouro, muito lindo. Gostaram, gente? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou e chegou até o final aqui do vídeo, deixa o seu comentário aqui abaixo e do lado do seu comentário coloque um emoji de folha. Essa folhinha aqui, ó. Coloque esse emoji do lado do seu comentário, porque eu vou saber que você assistiu o vídeo inteirinho. Compartilha também para as pessoas que gostam de crochê. Caso vocês façam esse modelo aqui, desse suplá folhagem, me marca lá no Instagram, tá bom? Que é esse daqui, o meu Instagram. Então, um beijo grande a todos e todas. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, com muito mais novidades para todos vocês. E a gente se encontra lá nos comentários. Bora lá comentar que eu vou lá responder vocês. Beijo grande, povo lindo. Coraçãozinho. Deus abençoe a todos grandemente em nome de Jesus. Beijão.